Boa tarde, galera aí do YouTube. Neste exato momento a gente está em 12h05 do dia 27/12/2017. Então, galerinha, eu queria filmar aí porque queria mostrar aí, né, a descida da Serra de Tianguá. Que a Tianguá é uma cidade que fica no estado do Ceará. E aí a gente vai mostrar aí, né, como é que desce a serra aí. Sempre utilizando o freio motor. Tô maneiro, tô carregado com 15 toneladas. 3.830 quilos do peso do container, com mais 13.800 do peso do conjunto, carreta e cavalo, certo? Um cavalo topo, é um Mercedes-Benz 1634, certo aí, galerinha? A gente vai começar aí a descida em breve, certo? E aí eu vou estar falando também qual é a marcha que eu vou estar, se eu estou reduzido ou não, né? Neste exato momento eu estou numa sétima simples, estou a 52 km por hora. Mudei a marcha agora, estou reduzido na oitava reduzida. Então vamos lá, pessoal, vamos só curtir aí a paisagem, vamos deixar o vídeo rolar, tá, beleza? E vamos lá e ver a descida da serra, vai começar agora. Aí, já vou utilizar aqui o freio motor, ó. Vou acionar. Pronto. Ele ainda não tá pegando carreira, então não adianta eu estar reduzindo a velocidade agora. E é isso aí. Como tem uma subida ali na frente, ó, tô dando assim uma aceleradinha básica. Tá serenando um pouquinho, inclusive. Clima de serra, né, pessoal? É muito bom. Estamos aí numa temperatura de 25 graus. Certo, galerinha? A meio-dia com 25 graus, só serra, né? Ah, tá. Tô nessa subida aqui agora, eu estou andando a 47 km por hora, tô numa sétima reduzida, e aí a gente também vai estar passando agora na Federal, já tá ali o aviso, Polícia Rodoviária Federal a 150 metros. Já está ali o aviso também, ó. Longo trecho em declive. Vai começar a descida da serra agora. Certo, galerinha? Já passou ali a placa, use freio motor. Então vamos lá, vamos seguir as orientações. Já estou com o freio motor acionado. O carro está se mantendo a 40 km por hora. Eu estou numa sexta simples, né? E eu estou vendo aqui a necessidade de utilizar uma sexta reduzida. Então vamos lá.
baixei o botão, apertei a embreagem, pronto, ó. Pronto, tá aí. Deixa o motor, deixa o freio motor fazer o serviço. É muito importante o uso do freio motor, porque você não esquenta os freios do carro, né? O freio de serviço, como se diz. Então tá aí, o carro tá se mantendo a 40 km por hora. Certo, galerinha? Ó, tá na a curva aí pra direita. E o carro tá se mantendo a 40 km por hora. Beleza aí, galerinha? Usando o freio motor aí, ó, a velocidade continua constante, então não tem necessidade de a gente trocar de marcha, né? Então vamos só aí curtir a paisagem aí agora. Ó, lá no fundo, lá, ó, lá embaixo. Nós estamos aí a 850 metros de altura, né, de altitude. E vamos aí continuar a descida. Qualquer novidade eu vou estar passando aí para vocês. Lembrando, tá, pessoal, que eu estou a 40 km por hora e a marcha está numa sexta reduzida, ok? Pronto, ó, dei uma aliviada aqui na descida. Então vou dar uma aceleradinha. Vou botar em uma sexta simples. Mas aí, ó, já tem outra descida ali na frente, já, ó. A gente já vai ter que tá utilizando o freio motor de novo, certo? Eu dei aqui uma desligada aqui no freio motor. E agora nessa subida aí, aonde vocês estão vendo esse FH subindo, eu vou tá utilizando o freio motor de novo. Certo, galera? Então já vou aqui botar a sexta reduzida. Baixei o botão, apertei a embreagem, já aumentou o giro, agora eu aciono o freio motor. Pronto, já tá com o freio motor acionado. E o carro tá se mantendo aí, galerinha, a 40 km por hora. Certo, pessoal? Então vamos lá, ó. Aí a descida de novo aí, ó. O carro tá querendo aumentar o giro. Eu vou colocar agora numa quinta simples. Beleza, galera? Então nós estamos aí, eu dei uma diminuída na velocidade agora. Estamos aí a 32 km por hora. E vamos lá, devagarzinho. Devagarzinho a gente se vai ao longe, né? Precisa ter pressa em subida de serra, não precisa pressa, pessoal, em descida, porque é muito perigoso. Para quem acha que descida de serra não é perigoso, está enganado. Certo? Aí, ó, eu só tive de apertar no freio uma só vez e foi quando eu fui trocar de marcha para poder ele não descer, só para poder segurar enquanto eu trocava a marcha. E tá aí, ele tá se mantendo aí, ó, a 32 km por hora. E vamos lá, vamos devagarzinho aí que vai dar certo. Lembre-se, segurança em descida de serra é tudo, né?
Dei só uma aceleradinha, tá, pessoal? Porque deu uma aliviada aí na descida e ele diminuiu muito a velocidade. Pronto, ó. Já acionei o freio motor de novo. Olha a paisagem lá no fundo, lá embaixo. Dá só uma aceleradinha aqui, diminuir a velocidade de novo. Lembre, né, eu estou acelerando, mas só para não perder a velocidade. Mas eu estou a 29 km por hora agora. Então, freio motor, o uso do freio motor em descida de serra, ele é muito importante. Aí, ó. Estou a 31 km por hora, o freio motor já está trabalhando, já está fazendo o serviço dele, ó. E é isso, galera. Aí, ó, a placa de novo aí, ó. Uso o freio motor, não deu pra ver por conta da... Tá segurando o celular. Ó, dei só uma apertadinha no freio de leve agora, ó. Pronto, ó, já soltei o freio de serviço e o freio do motor do carro tá aí trabalhando a todo vapor. E esse é o certo. Neste exato momento eu estou a 33 km por hora. Né? E tá aí, os meus freios não estão quentes, né? E na hora que eu precisar usar, eles vão estar disponíveis para mim, né? Se eu não tivesse usando freio motor, uma hora dessas, os meus freios já estariam muito quentes. É isso? Tá aí, eu vou dar uma apertadinha no freio de novo agora, ó, de leve. Pronto, 30 km fechado. E pronto, é só manter, ó. Aí a plaquinha aí, ó, porque como eu estou indo devagar, já tem vários carros, né? A plaquinha aí, ó, mandando eu ir pra direita pra poder os outros carros passarem. Certo? Aí, ó. Vamos passar agora os carros, ó. E eu tô aqui devagarzinho, na minha segurança. Isso é o que mais importa. Aí, ó, já tá acabando. E eu já vou usar a minha mão de novo aqui já. Ele cresceu a velocidade, ó. Está a 35 km por hora. Vou dar uma apertadinha no freio só para aliviar a velocidade, ó. Ó, pronto, 30 km. Pronto. Já não estou mais apertando o freio. Só o freio e o motor que está segurando o veículo. Lembrando, tá, galera, que eu estou na quinta simples. A 32 km por hora. Ó, vou de novo aqui, ó, entrar na outra faixa para poder os carros passarem. Já tem outra fila de carro aqui atrás.
aí, galera. Vou terminar aqui de descer a serra, mas o procedimento é o mesmo, certo? Então, valeu, tudo de bom.